A sustentabilidade e a energia renovável agora fazem parte da, das prioridades da APEX Brasil, a agência brasileira de promoção de exportações e investimentos. A sustentabilidade estará no centro das ações do governo federal na busca por novos mercados internacionais para os produtos brasileiros. A afirmação foi feita pelo vice-presidente da República e ministro do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços durante a posse da nova diretoria da Agência Brasileira de Promoção de Exportações, a APEX. O Brasil vai mudar a sua imagem do mundo, de um devastador, de desmatador da Amazônia, para um país onde a questão das mudanças climáticas é central, a transição energética é central. O compromisso com a descarbonização é central e isso vai atrair muito investimento para o Brasil. Em 2022, a diferença entre o que foi exportado e o que o Brasil comprou lá de fora ficou positiva em 62 bilhões de dólares. Já a corrente de comércio cresceu 21,5% no ano passado e chegou a 607 bilhões e 700 milhões de dólares. Para o novo presidente da APEX, é necessário crescer mais e com melhor participação dos estados das regiões Norte e Nordeste no conjunto das exportações. Quando você olha para a geografia, o grande exportador é o Sudeste, depois o Centro-Oeste, depois o Sul. E o Nordeste e o Norte estão numa situação muito atrás. E a APEX, enxergando isso, vai tentar colaborar com as empresas para que elas possam aumentar a sua sua exportação entrar no mercado de exportação como quer é o, o nosso ministro, mas para isso vai ter que ter uma presença maior da Apex dentro do Brasil. Dos 335 bilhões de dólares exportados pelo Brasil em 2022, a agropecuária foi responsável por 75 bilhões, ou seja, 22% do valor total. Segundo o novo presidente da Apex, o agro vai continuar no centro da política de exportações, mas buscando valorizar cada vez mais a economia verde. O agronegócio brasileiro tem que crescer do ponto de vista quantitativo e melhorar do ponto de vista da qualidade para que a gente possa dizer: ó, tudo que o Brasil põe, da carne, dos grãos, é, é sustentável.